momento o desfile aqui na cidade de Bodó Cívico. Thank you.
Thank you.
essa parada que tá tendo é porque as bandas, a banda que foi puxando o desfile primeiro, tem que fazer uma apresentação lá na praça pra logo mais ser essa aqui, tá bom, pessoal?
pessoal aqui são todos da zona rural, não é isso? É. Apresentando aqui o Manel Catarino, da Serra de Santana, zona rural. Muita gente aqui assistindo o desfile, pessoal. Obrigado, mano. Sempre obrigado a pressão para ter esquecido. O quê? Obrigado pela pressão para ter esquecido. Thank you.
Terminando o último pilotão, pessoal. Lembrando que essa aí é a turma da zona rural, uma boa parte está aqui no desfile. Já vem se aproximando o último pilotão para encerrar a live, tá certo, pessoal? Já estamos vendo aqui uma homenagem aqui ao esporte, né? É, filhos de Bodó, na verdade. João de Barbosa, Emiro, também Juca. Vai dessa parte. Sai não, quer ouvir? Vamos já, né, Lupez?